Olá, galerinha! Tudo bom? Então, hoje eu vou ensinar vocês a fazerem uma amoeba massinha. Se vocês querem assistir, vem comigo! Você vai precisar de maisena, que já está aqui, creme de cabelo, pode ser qualquer marca. E por último, uma colher. Vamos ao vídeo? Aqui está minha maisena e eu vou começar colocando 3 colheres de creme. 1, 2, 3, vou pôr 4. 3,5 vai. Agora nós vamos mexer devagar, logicamente. Para você saber o ponto, você aperte ela. Se tiver muito molhada, acrescente maisena. Eu vou pegar um pouco de maisena e já volto. Já coloquei a maisena e vou continuar mexendo até dar um ponto. Vai amassando assim para a maisena, como que eu posso dizer? Secar o creme e fazer a massinha, slime ou slime massinha. Mexa bastante. Eu vou ver se já está no ponto. Vou mexer mais um pouco. Se vocês não tiverem no ponto, acrescente ou mais maisena ou mais creme, depende do jeito que estiver. Se estiver mole, maisena. Se estiver muito creme, coloque maisena, né? Isso. Vou ver se está no ponto. Mexa com a mão a partir de agora. O meu já deu o ponto certo. Eu vou colocar mais um pouco de farinha de trigo, que eu quero ela mais durinha. Eu vou pegar a maisena e já vou. Gente, a minha já está pronta. E o ponto é quando ela estiver já assim, ó, descendo e quebrando. Está bem macia. Eu espero que vocês tentem fazer em casa, porque é uma ótima ideia. Ó, virou uma massinha mesmo de slime. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu gostei e até o próximo vídeo.